Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, hoje venho partilhar com vocês assim um desafio que eu comecei a fazer ontem e quero que vocês façam junto comigo. É um desafio detox, que na verdade tem muitos, muitos, muitos benefícios. Antes de começar este desafio, o meu marido já fez algumas vezes, eu já tomei essa vitamina durante alguns dias, mas não foram dias seguidos. Também pesquisei e vi vários testemunhos falando sobre benefícios, sobre melhorias que tiveram depois de fazerem, começarem a tomar essa vitamina. Vamos fazer um sumo, uma vitamina de aipo ou de salsão. Não sei se vocês já conhecem ou alguma vez até comeram salsão. É uma planta, né, muito, muito, muito poderosa, que tem muitos benefícios. Eu anotei aqui alguns, porque gente, tem tantos que eu sinceramente vou ler para vocês, estou sincera, porque é muita, muita coisa forte. Então, o aipo reduz a inflamação. Por exemplo, se tu és a pessoa que treina, especialmente para quem treina, vocês conseguem ter uma recuperação muscular muito mais rápida. Porquê? Porque quando nós treinamos, nós rasgamos fibra muscular, criamos ferida, então assim o nosso corpo cura mais rápido, não tem inflamação e conseguimos melhores resultados. Também o que ouvi pelos testemunhos ajuda no pump, no músculo, ou seja, quando tu treinas, tu consegues ter um inchaço muscular mais rápido. A resposta do músculo é mais rápida. Isso também chamou muita atenção, então eu pensei, sim, claro, é bom, então vou fazer. Também fortalece articulações, por exemplo, se tu tens fraqueza às articulações ou queres prevenir, é ótimo. Reduz colesterol mau. Todos nós queremos ter tudo em ordem, né? Então isso também é muito bom. Regula a pressão sanguínea, ajuda a emagrecer, ou ele controla o apetite. Isso é porquê? Porque bebendo um copinho desses que já acabei de beber, tu ficas saciada, tu ficas, não ficas com vontade de comer. Ele deixa-te durante algumas horas bem, sem aquela vontade de comer, de tomar aquele pequeno almoço, aquele café de manhã. Muito grande, muito com pão, e assim tu vais começar a perder aqueles desejos. Isso é muito, muito bom. Se tu queres perder peso, é maravilhoso, não é verdade? Por isso, acaba por controlar o teu apetite, e isso é ótimo, né? Também alivia o stress, ou seja, tu começas a ficar mais calma. Uma coisa, digo-te: o meu canal é mais virado para fitness, e uma coisa que é muito importante para tu conseguires ter bons resultados. Tu tens que também ser calma. No stress, o teu músculo não cresce. Então, se alivia o teu stress, automaticamente tu consegues ter melhores resultados, não é? Diurético natural, ou seja, é limpa o teu corpo, é limpa os teus intestinos, limpa o teu sistema digestivo. E isto é maravilhoso. Por isso, não estranhe se nos primeiros dias tu vais começar a ir à casa de banho. Se tu tens problemas de ir à casa de banho, para ti é ótimo. Por isso, tu tens, sem dúvida, investir e começar a fazer esta vitamina maravilhosa. Também fortalece os dentes. Pelo que eu vi, também fortalece os dentes, por exemplo, já. Deixa a nossa saúde oral mais forte, e eu preocupo muito com os meus dentes, então para mim isso é um benefício muito válido. E uma coisa que também faz, cuida dos rins e combate o mau hálito. Eu também me apontei isso, porque isso é muito importante. Às vezes o mau hálito não tem a ver com a tua boca em si, tem a ver com o sistema digestivo. Por tu podes ter algum problema no sistema intestinal, e isso cria um mau hálito, ou seja, vem de dentro de ti, não diretamente da boca. Então, o aipo vai-te ajudar a limpar, vai resolver ou tratar o problema do sistema digestivo, e assim automaticamente tu vais ficar melhor do hálito. Eu já tive, conheço várias pessoas que era o problema mesmo do sistema digestivo e não sabiam o que fazer. Sinceramente, vou ter que mandar mensagem e dizer: olha, tens que fazer isso, porque fazer sumo, porque é essa a solução. E também já vi vários testemunhos falarem sobre isso, por isso estou a vos dar essas informações. Também o aipo é muito rico em vitaminas B, acho que é A também. Também tem potássio, tem magnésio, tem ferro. É muito, muito poderoso. Gente, pelo que eu vi, como já vos disse, pelas testemunhas falarem,
Pessoas dizem que de começar a tomar essa vitamina, a vida delas mudou completamente, saúde mudou, ou seja, ficaram muito, muito melhores. Então eu fiquei tão curiosa que eu comecei a fazer, estou no segundo dia e estou a partilhar com vocês porque eu quero que vocês façam junto comigo. Vocês sabem que se é para melhorar, é para melhorarmos juntos. E eu também não faço coisas só para fazer, claro que eu não quero piorar a minha saúde, então eu faço as coisas que me fazem bem e eu estou a partilhar coisas para vocês que sei que também vai fazer bem para vocês. E é isso, o desafio aqui é fazer 7 dias seguidos, 7 dias beber esta vitamina maravilhosa, milagrosa. Por isso, durante 7 dias, sempre de manhã ao acordar, beber um copinho de sumo de aipo. Vou-vos mostrar passo a passo como eu faço, é super simples de fazer e é isso. Quem fizer, quem aderir, por favor, partilhem com os vossos familiares, amigos, etc. E é isso, espero que vocês gostem dessa ideia muito, muito boa, gente. É muito bom. Não fiquem assim, oh, pode ser que não sabe bem, gente. Às vezes coisas, também temos que habituar o sabor. Na verdade, no primeiro dia não é aquele sabor tão agradável, mas depois tu começas até a gostar do sabor, tu habituas e já gostas. E é isso. Por isso, vamos lá começar o projeto. Se tu fazer junto comigo o desafio, se tu fizeres junto comigo, por favor, partilha, comenta e depois também quero saber o teu testemunho 7 dias depois. Isso é muito importante, que é que tu depois comentes ou envias algum relatório, como tu te sentiste, o que é que tu passaste, o que é que tu viveste tomando esta vitamina. É muito importante eu saber. Por isso, espero que tenhas gostado e agora vou-vos mostrar. Como já disse, vou-vos mostrar passo a passo como se faz este sumo, que eu já acabei de beber, na verdade. E é isso. Vamos lá. Vão ver. E é para fazer, tá bom? Se puderem, façam mesmo. Então, o primeiro passo é tratar do nosso aipo. Vamos limpar os raminhos. Como podem ver, tem assim uma sujidade entre elas, por isso vamos passar por água. Separamos todos e passamos por água. Fazemos assim. Esta parte ainda vou utilizar, já está muito amarela. E vamos cortar em pedacinhos pequeninos. Tem aqui uma parte que é seca, vamos jogar fora. E cortamos em pedacinhos pequeninos. E agora é só colocar na liquidificadora. Estou-vos mostrar a versão mais fácil, porque nem todos têm uma máquina de sumos em casa. Então assim todos conseguem fazer esta vitamina. Se tu tens uma máquina de sumos em casa, não precisas cortar, simplesmente lavas e jogas dentro da máquina. Aqui colocamos também um pouco de água para poder bater melhor. Vamos lá. O último passo é coar o sumo. Eu vou utilizar este coador assim, mas se tu tiveres um paninho em casa, aquele para coar, é melhor ainda. E aqui está, o suminho já está feito. Uma coisa muito importante, tentam fazer com aipo frio ou então coloquem água fresca, porque bebê-lo quente não tem um sabor tão agradável, fresco fica muito mais saboroso para se beber. Como vocês acabaram de ver, eu fiz uma versão mais fácil que é na liquidificadora, coloquei um pouco de água, mas se tu tiveres uma máquina de sumos em casa vai ser um processo muito mais rápido
E também acho que também dá um pouco mais de sumo do que quando tu colocas com água, porque sim, tem muita fibra. Também, se tu tiveres um saquinho para coar, acho que também consegues buscar mais sumo ainda. E é isso, aqui está. Hoje é o meu segundo dia do desafio, do challenge, de 7 dias. Por isso, vou primeiro beber para vocês verem a minha reação de cara, porque na verdade não sabe tão bem. Na primeira vez sabe mal, mas depois tu começas a habituar ao sabor, então já não sabe tão mal. Vamos lá. Muito importante, beber este sumo sempre em jejum. Tá bem? Não bebem depois de comer, não. É para beber em jejum. Acordam, bebem um pouco de água e depois fazem o sumo. Também, não é para misturar com nada. Se tu queres fazer esta limpeza no teu corpo, tens que beber só, unicamente, sumo, sem misturas de maçã, etc. Por isso, é para fazer só assim, com água no máximo, tá bom? Também uma coisa que eu digo, no primeiro dia, o que pode acontecer contigo, porque eu já vi vários testemunhos antes de começar a fazer este desafio. Meu marido já me disse para fazer isso várias vezes, mas eu não queria naquela altura e agora vou fazer. Eu pesquisei vários testemunhos, então o que acontece é que isto é um sumo de limpeza, isto é um sumo verdadeiro detox, é muito, muito poderoso, é uma vitamina para o teu corpo, que tem muitos, mas muitos benefícios, que tu. Com certeza, acho que vais sentir grande diferença no teu corpo, mesmo notas diferença. O teu corpo começa a limpar, tu começas a ir mais vezes à casa de banho, tu começas a limpar o teu sistema digestivo. É muito bom, por isso só digo-vos isso. Vou beber tudo e depois já continuamos a falar. Gente, pelo que eu vi, este sumo não tem nada de mal. Só tem coisas boas, ou seja, vocês devem beber, pelo menos fazer este desafio de 7 dias para fazer uma limpeza no vosso corpo. É bom. A única coisa que pode ser um não, um mas, para não conseguirem fazer este desafio não é tão fácil encontrar, na verdade, porque pelo que eu vi, algumas cidades têm, mas o preço é um pouco mais elevado, por isso não sei se toda a gente consegue aderir, mas tu consegues, faz sem dúvida que tu vais sentir grande, grande, grande diferença no teu corpo, isso eu garanto. Eu assim, eu já bebi algumas vezes na semana passada e uns dias atrás, mas não foi dias seguidos. O que agora estou a fazer é todos os dias de manhã beber. Já está, gente. Não sabe mal. Acredita que não sabe mal, já viste? Então é isso. Espero que vocês aderam ao desafio. Se tu aderires, por favor, partilha, comenta, partilha com os teus amigos, familiares. Deixa eles conhecerem esta poderosa vitamina que vai-te melhorar muito, mas muito a tua saúde, tua qualidade de vida e tudo. Por isso, espero que tenhas gostado. Beijinhos grandes e até a próxima. Cuida-te. Beijinhos.